Tudo bem com vocês? Que coisa boa. Olha só. Pega a garrafinha, deixa aí do seu lado. Não é porque o tempo tá mudando e tá ficando frio que você vai esquecer de tomar água, tá bom? Então deixa a garrafinha, se mantém bem hidratado, tá bom? Vamos lá. Aula 119, dia 8 de julho, uma quinta-feira. A área, linguagem. E o tema é produção de texto, cartaz publicitário. Gostaram aí das imagens? Pois é, vocês vão ter que fazer algo bem parecido com esse. Vamos lá? Anotem no seu calendário a data de hoje, ó. Dia 8, uma quinta-feira. Ai, que delícia! Quem gosta disso? Não basta ter fome, tem que ter coragem. Dois pop subs por R$ 12,90. Essas imagens dão vontade da gente comer, não é verdade? Pois é. Promoção. Mais uma, por favor. Isso aí, da Pizza Hut. E aqui, um almoço, um sundae e um hambúrguer. E agora? Aquelas imagens eram de comida. E essas imagens? De brinquedos. Quem conhece isso? Muito bem. Jogos. A boneca que cresce de verdade. Max Steel. Brinquedos para a gente brincar de salão de beleza, fazer de conta, né? Isso se chama cartaz publicitário. Chamou a sua atenção? Ou dos lanches, né? Do hambúrguer, do sanduíche. A gente para logo para olhar, né? Muito bem. E o dos brinquedos? Quem gosta de se divertir com brinquedo para na hora, não é verdade? Esse cartaz publicitário é justamente para isso, chamar sua atenção. Olha só. Mas o que é um cartaz publicitário? É um suporte, é normalmente em papel, afixado de forma que seja visível em locais públicos. Você geralmente vai ver um cartaz colado num lugar onde muitas pessoas transitam. Nunca é colocado no lugar onde poucas pessoas vão passar, onde tem pouco trânsito. O objetivo é chamar a atenção do público, então tem que estar num local público e de muita agitação. Novidade? Tamo junto. Esse comercial é de quê? Esse cartaz. E isso mesmo, do macarrão instantâneo. A função do cartaz? Você sabe? Olha que você já está praticando o que a função dele vai fazer. É divulgar uma informação visivelmente. E também tem um valor estético. O valor estético significa beleza. Ele é bonito, chama a atenção da gente. A gente para e presta atenção. A função dele é essa aí. Você olhou primeiro para o cartaz e nem percebeu que tinha algo escrito aí do lado. Por quê? Porque a imagem dele faz você focar e ficar observando até você entender o que está sendo falado ali. Olha só. Quem gosta de brincar de Lego? Eu gosto. Mas eu gosto das pecinhas de montar. Dor de cabeça? Tomou Doril? A dor sumiu. Nós já trabalhamos esse cartaz, não é verdade? E essa? Guaraná só tem um? A estrutura. O que é estrutura? Você sabe? Nos outros gêneros textuais que nós estudamos durante todo esse percurso das aulas online, nós trabalhamos vários gêneros e cada um tinha uma estrutura. O cartaz publicitário não é diferente. Texto no imperativo. O texto é curto, tem imagem,
Tem criatividade, tem o slogan, exemplos de texto no imperativo. Compre, use, coma, leve, faça. Ele não está perguntando, ele está imperando, dando uma ordem para você, como se fosse uma ordem, entendeu? É um comando. O slogan. Você sabe o que é o slogan? Não sabe? Sabe, mas não lembra? Então vamos recordar. O slogan é mais que uma frase criativa. Traduz a identidade da empresa em poucas palavras para ter fácil memorização pelo público. Lembra do Doril? Tomou o Doril, a dor sumiu. Esse é o slogan do produto. E nós convivemos com os slogans, brincamos, usamos nas mensagens de texto, usamos nas nossas redes sociais, brincando com os amigos. Utilizamos muitas das vezes os slogans numa brincadeira em família. Nós temos no Brasil muitos slogans conhecidos. Quer ver? Pergunta no posto Ipiranga. Você não já brincou com isso? Quando alguém vem te perguntar alguma coisa e você não sabe, você nunca falou bem assim? Pergunta lá no posto Ipiranga. O slogan, ele se torna uma ferramenta da nossa comunicação. Nós utilizamos e com isso nós estamos divulgando aquele produto, aquela ideia, aquele serviço. Não esqueça a minha calói. Quem pede um, pede bis. Ó, tomou Doril, a dor sumiu. Abuse e use C&A. É impossível comer só um dos Cheetos. Se é Bayer, é bom. Energia que dá gosto, do Nescau. Simples assim. Oi. Terrível contra os insetos. Contra os insetos, no SBP. E aquela que todo mundo realmente conhece, Retibu te dá asas. Isso aí, todo mundo conhece. O slogan é essa frase curtinha e que faz com que o produto seja conhecido pela população, pelo público e o consumidor fique mais íntimo. Um relacionamento mais próximo com aquele produto, fazendo com que o consumidor compre, use ou promova aquela ideia sem nem perceber que está fazendo a propaganda do produto. Olha só, quem já viu esses cartazes, essas propagandas? Né? Todo mundo conhece o Sebastião. Abuse do seu poder, C&A. É o garoto propaganda da C&A. Da Caixa Econômica. Vem para a Caixa você também. E o menino propaganda, o senhor que faz o comercial do posto Ipiranga. Ele é muito conhecido, principalmente porque nós utilizamos os slogans desses cartazes, dessas publicidades, no nosso dia a dia, no meio da nossa família. Nós absorvemos a publicidade e, ao mesmo tempo, nós divulgamos esse produto, esse serviço também. Abuse do seu poder. Vem para a Caixa você também. Aqui, mais dois cartazes. Red Bull te dá asas e se é Bayer, é bom. Esses são os slogans desses produtos. Eles se tornaram a marca registrada. É aquilo que faz o produto ser conhecido e reconhecido pelo público consumidor. A nossa aula todinha foi sobre isso. O que que tem no cartaz? O cartaz, como você viu, ele vai ser uma propaganda que é geralmente no papel para ser fixada num lugar público. Vamos criar dois cartazes publicitários sobre uma vida mais saudável.
e devemos seguir tudo o que aprendemos. Textos curtos, texto no imperativo, a imagem, a criatividade. O slogan não vai ser necessário. Por quê? Porque nós que vamos criar o produto, não vai ser um produto de uma empresa. Mas se você quiser construir a sua marca com o seu nome e fazer um desenho bem legal, ó, você pode colocar no seu cartaz, tá bom? Então, vamos lá? Primeiro, o papel. O papel pode ser branco, da sua atividade, sim, tá bom? Mas no cartaz, aquele que quer chamar a atenção do público, tem que ser algo que realmente chame a nossa atenção. Você olharia primeiro para um papel branco ou para um papel dessa cor? Muito bem. Como vamos falar de vida saudável? O que é que deixa a vida mais saudável? Comer um monte de doce, se encher de pizza, de hambúrguer, ficar assistindo TV sentado, não fazer uma caminhada, não beber água, dormir tarde, acordar tarde. Essas coisas deixam a gente com a vida mais saudável? De jeito nenhum. Então, nós vamos criar dois cartazes para promoção de uma ideia. De uma ideia de vida saudável. Olha só o que a Pró trouxe. Olha que prato colorido, lindo, delicioso e muito nutritivo. Torne sua vida mais saudável. Diga não à obesidade infantil. Esse foi o cartaz que eu criei. Como será o cartaz que você vai criar? Por que a senhora colocou obesidade infantil? Sabe por quê, meus amores? Na última aula, nós falamos sobre a publicidade infantil. As crianças são levadas a consumir certas coisas que muitas das vezes não são necessárias. Então, olha o que a Prof fez de propósito, colocou na abertura da aula imagens de hambúrguer, de sanduíche, de refrigerante. São coisas gostosas? São muito saborosas. Mas em excesso, se a gente consumir muito, a gente vai desenvolver doenças, a gente não vai ficar saudável. A publicidade, a propaganda, os cartazes, eles também precisam promover benefícios para a gente. E um cartaz, quando divulga uma vida saudável, uma alimentação saudável, que você já sabe que a alimentação saudável não é cara, porque nós já vimos isso numas outras aulas de ciências da natureza e de ciências humanas, tá lembrado? Isso aí. Use todos os seus conhecimentos, tudo que você aprendeu, para construir uma ideia de vida saudável e pratique ela, tá bom? O outro cartaz, olha, a Pró colocou vermelho, chamando bastante atenção. A Pró mudou alguma coisa? A Pró colocou ali, ó, uns aparelhozinhos de exercício, aquele que fica assim com a mãozinha, né, para deixar os braços fortinhos e o ombro também, e uma corda. Isso significa o quê? Que a gente precisa praticar exercícios. Colocou uma garrafinha de água, porque a gente precisa se manter hidratado. E a alimentação? Frutas, verduras, cereais, os grãos e as nozes. Se não tiver aquela nozes na sua alimentação, o amendoim tenha o mesmo efeito. E olha só. Tenha mais saúde em seus dias. Não é para a gente ter saúde só no final de semana ou só no meio da semana. Ter saúde todos os dias. Pratique exercícios. Pró, mas eu sou criança. Você pode pular corda, você pode pular amarelinha,
Você pode brincar de queimada, baleados, jogar futebol, andar de bicicleta, de skate. O importante de ter uma vida saudável é a gente moderar, a gente ir dosando as coisas ao pouquinho, de pouquinho em pouquinho, para a gente ter uma vida saudável todos os dias. Vamos para mais construção? A sua atividade provavelmente vai ser para você construir um cartaz. Então, preste bastante atenção no passo a passo. Olha, a Pró está montando desde o papel, as frases e a imagem, tá bom? Para você ficar bem ligadinha de como você vai construir o seu sol, tá bom? Vamos lá. Agora a gente vai criar um cartaz publicitário sobre brinquedos ou brincadeiras não industrializados. Você sabe o que é isso, não industrializados? Os brinquedos, nós estudamos sobre os brinquedos, né? Como eles são produzidos, os materiais. Aqueles que vêm da indústria são industrializados. E os que não são industrializados? Brinquedos ou brincadeiras? Brinquedo que você construa. Aqui nós já construímos juntos, né? Quebra-cabeça, bilboquê, peteca. O que mais que nós construímos? Instrumentos musicais. Foram brinquedos que não foram produzidos pela indústria, foram produzidos por mim e por você aí em casa. Então, você vai criar um cartaz que divulgue essa ideia, chamar para brincar ou de brinquedos não industrializados. Vamos ver o que foi que a Pro fez? Primeiro, que você já sabe que o cartaz tem que ser no papel, porque ele tem que estar num lugar onde tenha movimento de pessoas. Aí o cartaz da Pro, o papel. Olha a imagem que eu trouxe. As crianças estão se divertindo, brincando de gude, telefone sem fio, cavalinho de pau, de pipa, peão, pular corda. A gente pode fazer essas brincadeiras dentro de casa, menos empinar a pipa, né? Que não vai ter como empinar a pipa dentro de casa. Mas a gente pode fazer na nossa casa, na nossa rua, na pracinha do nosso bairro. Vem brincar na praça com a gente. O título é um convite. Olha a palavra imperativa, vem. Vem brincar na praça com a gente. De volta ao passado. Porque esses brinquedos, nós brincamos hoje, mas nós aprendemos com as pessoas que vieram antes de nós. Essas brincadeiras são populares e antigas. Da época da nossa bisa, da nossa avó, dos nossos pais. Então, essa campanha, esse cartaz publicitário é convidando as pessoas a resgatarem as brincadeiras e os brinquedos do passado, não industrializados, divertidos e, ó, o melhor de tudo, brincar ao ar livre. Então, se teve dúvida, volta aqui nessa aula, tira suas dúvidas e produz o seu cartaz bem bonito, ó. Um beijo para você e até a próxima aula.